O texto é de uma generalização total. Se esse texto for aprovado como está e com as interpretações que estão vindo daí, qualquer manifestação de rua pode ser entendido como terrorismo partindo da interpretação do juiz. O problema neste caso não é o que vamos votar aqui. O problema é o que vai passar pela cabeça do juiz. E cabeça de juiz para interpretar isso pode ser algum que acha que manifestação de trabalhadores é um direito legítimo ou pode ser algum que acha que qualquer manifestação de trabalhadores deve ser de fato enquadrado como um crime de terrorismo. Então, a nossa democracia, a nossa Constituição não aceita flexibilização da liberdade de manifestação. Esse texto aprovado como está, flexibiliza o direito à liberdade de manifestação e como está, se for terça-feira para a votação, vamos dar combate a ele. Isso antecipa um gesto que vem sendo anunciado pelo ex-presidente Lula, de forma subliminar pela própria presidente da República, de fazer uma legislação que tolere reações de rua que possam dar o mínimo de sustentação para o governo. É muito grave o que está acontecendo. É uma antevisão de futuro que se faz diante de um governo que se fragiliza a cada dia mais e tenta usar movimentos sociais que são financiados e mantidos por esse próprio governo para intimidar a sociedade brasileira. Então não podemos fazer o papel dos inocentes úteis, achando que simplesmente haverá uma flexibilização daquilo que se intitula como terrorismo para dar a este governo talvez a única válvula escapatória que eles possam ter, que é uma conflagração do Brasil. Estaremos muito atentos a isso e não vamos cair nessa armadilha.